Eu me chamo Luiz de Castro, sou crioulo do município de Cordeirópolis, fui criado na região, vim para o Ibicaba, ainda moço, e estou praticamente até hoje aqui com o seu José, que é hoje o atual dono da fazenda. E sempre tive a oportunidade de morar na fazenda Ibicaba, como funcionário, como administrador e como amigo do proprietário, do seu José. Eu te conheci, Luiz, antes disso. Eu conheci quando eu vim ao churrasco na São Francisco, que éramos todos moços, fazem muito mais tempo. A São Francisco fazia parte do Ibicaba, isso há muitos anos atrás. E era de um irmão do velho Flamínio. Ficamos amigos dos filhos, trabalhamos em café juntos em Santos, os filhos do proprietário do Ibicaba e eu. O tempo foi passando e um belo dia um deles me pediu: você está querendo comprar uma fazenda? Nós estamos vendendo a nossa lá em Cordeirópolis. Acertamos tudo rapidamente e eu comecei a vir para cá. Daí fiquei mais amigo do Luiz, porque ele trabalhava aqui na fazenda, e a vida foi continuando. O velho Laivi tinha morrido e os amigos tinham chácaras aqui por perto. E estamos até hoje aqui, fazem 40 e tantos anos. 40 e poucos anos. 40 e poucos anos. A cidade foi crescendo, ficando cada vez melhor. É uma cidade muito boa para se morar, pelo que eu sei. E nós estamos vindo para cá sempre. No momento, por causa da pandemia, eu estou aqui há 5 meses, sem sair. E o pior é que só saio para ir ao banco uma vez por mês, no correio eletrônico, porque para não ter contato, que diz que velho morre. E eu, com meus 93 anos, não posso ser chamado de mocinho. Essa... Bom, fica um pouco com você agora, Luiz. Então, foi onde eu conheci o seu José mais de perto, quando ele veio aqui para o Ibicaba, ele adquiriu a fazenda. No primeiro dia, me apresentaram ele como um interessado para comprar, e eu procurei mostrar tudo para ele, explicar tudo para ele, e ele acabou adquirindo a fazenda, e nós continuamos juntos aí trabalhando, e fomos tocando o barco, plantando uma coisa, plantando outra, atentando uma coisa, atentando outra, que a lavoura é uma coisa que, se Deus quiser, o ano que vem. Porque tudo depende do tempo e de São Pedro. São Pedro mandou água, nós temos fartura. Se não vir água, não tem. Então, nós plantamos alfafa, nós plantamos capim para fazer fenos, enfim. Fomos lutando com a vida. E até hoje o seu José continua com a fazenda aí, procurando de todos os meios a tocar a fazenda para frente. Ele com o filho, com o Teodoro, que também é um excelente moço, e que estão procurando de todo jeito tocar o nome da fazenda para frente, né? Por isso que eu estou aqui hoje, para dar um depoimento junto com o seu José. Aliás, a fazenda é realmente... Ninguém é dono do que está aqui no chão, porque nós vamos passar e ela vai ficar. Ela está aqui há 204 anos. É de 1817. Ela tem uma majestade que só as coisas antigas têm. Tudo aqui é pesado, é forte. Olha um armazém deles aqui, é uma coisa... Eu encontrei, parece que foi ontem, ela continua 50 anos depois, está igualzinho. Tudo.
Nada parece que consegue mexer com as construções daqui. É tudo feito pelos antigos. Não é essa coisa nova que um sopro derruba, não. Aqui é tudo... Olha um pilar desse aí. Quem faz um pilar hoje desse tamanho? Ninguém. Ninguém. Agora faz uns pilarzinhos desse tamanho, você sopra cá. E o Ibicaba vai durar muitos, muitos séculos ainda por isso. Porque o que tem aqui é forte, é feito com bastante... É, vai longe, vai muito longe. Pode ficar certo disso, você. Você, Luiz. Então, e a gente fica contente que vocês se interessaram para vir fazer essa reportagem aqui para contar o que é o Ibicaba, né? Que está sendo falado hoje aqui. E que eu fico mais satisfeito ainda de ter ao lado o seu José e ele me convidar para vir aqui fazer essa entrevista. E eu espero que tudo dê certo, que tudo corra bem. E vamos tocando o barco para frente, né? Também chama atenção pela cidadezinha que nós fazemos parte, Cordeirópolis. É uma cidade bonita, limpa, com um povo agradável. Parece que nós estamos em outro mundo. A gente pouco vê errado aqui, está tudo, parece que muito, muito bom, muito em ordem. E fazemos parte dela. Então, qualquer coisa a gente corre para lá para comprar e tem de tudo. É uma cidade que você não precisa sair daqui para comprar tudo que você precisar. É, qual a importância da os senhores, fazendo com 204 anos, ela foi pioneira na imigração. Na imigração, em 1854. Que se passaram portugueses, alemães, italianos. Suíços, italianos, todas as raças tiveram aí. Qual é assim, a importância para tudo, na ideia dos senhores, para o crescimento do município, para o crescimento da região, essa imigração, que foi muito importante assim, para... Muito, muito. Haja visto que povo bonito tem aí. E tem toda a descendência europeia que veio mesclar com o nosso sangue bugre. Porque a grande verdade é que nós somos todos bugres. E agora, veio aquele sangue europeu e deu uma bela melhorada na nossa raça. O povo daqui é muito bonito. Você não acha, Lê? Sim, eu não tenho a menor dúvida. E nós tivemos aqui muito mistura de sangue, né? Português, espanhol, italiano, que trouxe aí uma geração forte e bonita, né? Por isso que Cordeirópolis é uma bela de uma cidade e deu um desenvolvimento muito grande. Que nem eu conheci Cordeirópolis, só tinha uma rua que tinha paralelepípedo. O resto era tudo chão. Hoje, quem vai em Cordeirópolis é uma maravilha. Tudo asfaltado, tudo em ordem, iluminação, tem tudo hoje, né? Mas no meu tempo de criança, era uma rua só que tinha o paralelepípedo. Por isso que você está falando, seu Luiz, eu acho interessante assim. Conheço a cidade bem depois, como o senhor está falando, já era um pouco mais organizada, mas praticamente toda para o lado de lá da pista. E ela hoje ela está quase tão grande dos dois lados, se você fizer uma filmagem aérea, dos bairros que cresceram para o lado de cada Washington Luiz, depois que ela foi duplicada, o crescimento que foi tendo, como o senhor mesmo falou. Mas antes, nada para cá, era tudo rural para o lado de cá. Sim, não existia nem a pista, Teodoro. Não tinha Washington Luiz. Depois que passou Washington Luiz. Aí que passou Washington Luiz... Começou devagarinho um loteamento bem calmo. Tanto é que hoje eu acho que para o lado de cada pista tem quase que mais residência, população, do que para o centro de Cordeirópolis, para o curso de Cordeirópolis mesmo. Eu não acredito nisso. Porque deu um crescimento muito grande do lado nosso aqui.
que a nossa, por exemplo, a Ibicaba, ali hoje onde é a Campineira, ali nós plantava cana. Era a terra que nós plantava. Depois que passou a Washington Luiz, daí que ela deu um desenvolvimento, né? Mas até o Washington Luiz passar, não tinha nada para cá, era lavoura. O senhor, aqui no Ibicaba tinha escola, tinha o que mais aqui que o senhor presenciou? Aqui? É, sim. Olha, eu não cheguei para assim, tomar parte, porque na minha idade não dava. Sim. Mas aonde o Teodoro mora, ali, era duas diversão. Salão de baile e sala de cinema. Depois tinha a escola, que tem, acho que até hoje, lá a escola. E aos domingos, à tarde, a maior parte do povo de Cordeirópolis vinha para cá. O dia que tinha o bailinho, dançava. O dia que não tinha o bailinho, tinha um cineminha. E daí, aqui à frente da fazenda, a gente desfilava, que nem antigamente, para arrumar uma namorada. Então, a menina vinha de um lado e nós ia contramão para arrumar uma namoradinha, para, né? Aquele tempo era assim. Quer dizer, tinha diversão nos domingos aqui. Em Cordeiro não tinha cinema, era aqui. O pessoal vinha de quê aqui? Vinha de carroça? Alguém vinha a pé, a maior parte vinha a pé. Porque aquele tempo automóvel era o médico, o prefeito, o que tinha. A maior parte era carroça, nem bicicleta, era muito pouco. A maior parte era a pé. Vinha no pé 2. Mas era moçada, vale tudo, né? E assim passava a semana. Vamos esperar o domingo, vamos esperar o domingo. E nós, quando vimos para cá, logo no princípio, do lado de cá, tinha um bar de um rapaz que tocava violão e cantava. E era amigo nosso, então... O Salomé, pai. Hã? Salomé. Não é Salomé, não é? Salomé. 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 Salomé, exatamente. E era uma pessoa... Chegou a vir algumas vezes aqui tocar, mas infelizmente também morreu muito cedo. Não sei o que houve com ele. E o barzinho dele, então, nós perdemos as sextas-feiras lá, que era muito divertido, muito bom. A gente aproveitava tudo que dava. Era pouco, mas a gente segurava. E assim nós vivemos aqui 40 e tantos anos, nós, eu, meus filhos todos. Meu amigo, e hoje em dia eu tenho 7 bisnetos. Então o negócio, o tempo passou. Todos que eram crianças estão todos homens e tudo isso, então eu acho que foi muito bom para nós. E como o senhor se interessou em comprar? O senhor falou que o Flamínio, né? O Flamínio o velho assim. Flamínio é pai dos meus amigos. Sim. E o Renato, que era um dos filhos, que me chegou, olha, nós vamos vender. E eu sei que você está procurando uma fazenda, então compra outra, você vai fazer um bom negócio. E eu comprei baseado no Renato, então foi ele que vendeu a fazenda para mim. Aí, e, não houve procura, não houve nada. Ele me indicou, eu vim aqui, gostei e pronto. Aliás, eu já conhecia. Sim. Já conhecia bem antes, porque nós vimos aos tais churrascos na Fazenda São Francisco, que é do irmão dele. Foi assim que eu comprei o Ibicaba. Por indicação do antigo proprietário. 75, né? Quanto? Que eu... 1975, 76, isso. E tinha quantos moradores, funcionários? Aqui? É. Ah, tinha muito, mas não me lembro a quantidade. As colônias todas eram cheias. Agora, infelizmente, a colônia está vazia. Mudou todo o sistema. Hoje o trabalhador prefere muito mais morar na cidade. E à noite a mulher dele tem possibilidade de passear, ver as comadres, que aqui não tinha. Mudou tudo.
É a passagem do tempo. Temos aí onde é a senzala, né? Mas isso é lenda, que a noite de sexta-feira a gente gritava lá, chorava e não sei o quê. Eu morei tantos anos ali encostadinho, nunca escutei nada. Porque se eu escuto, eu corro. Mas nunca houve nada. E assim, a construção tudo ali é antiga, né? Mas não houve nada, sempre na maior paz ali. Esse relógio foi desenhado, provavelmente, pelos alemães suíços que vieram em 1854, 52. É tudo uma arquitetura alemã, suíça. E ele, originalmente, era a Torre do Sino. E, posteriormente, puseram o relógio. É o que eu sei a respeito desse negócio. Agora, se é isso, mas o relógio sempre trabalhou muito bem, porque tinha quem tratasse dele. Agora está meio difícil, mas continua funcionando bem, bem, bem certinho, batendo hora, meia hora, tudo. Não está difícil, né, pai? Quem dá manutenção aí é o Punk, ele mantém todos os relógios funcionando da casa, né? Eu sei, mas é porque o Punk é um craque, né? Porque se tira o Punk, para você ver, nós temos um relógio aí que ficou quase 100 anos sem funcionar. Veio da França e ficou parado. Hoje ele está funcionando perfeitamente bem. Inclusive repetindo as badaladas 5 minutos depois. Eu estou aqui desde 1961. Eu vim para cá em 61 como motorista de seu Framínio Levi. Naquele tempo ele viajava bastante. Ele não guiava, ele não dirigia. Então eu vim como motorista dele. Então eu viajava com ele para São Paulo, Santos. E fui ficando aí. Cada vez que precisava viajar, eu viajava, enfim. E nesse meio tempo, o administrador era meu pai, que tomava conta, tudo aí. E em 68, o meu pai veio a falecer. Meu pai faleceu, seu Framínio chegou para mim e pediu se eu continuava no lugar do meu pai. Eu respondi para ele, eu preciso trabalhar, ou de motorista, ou de administrador, eu preciso cuidar da vida. Agora quem manda é o senhor. Então de hoje em diante você passa a tomar conta da fazenda. Daí de motorista, eu passei a tomar conta do Ibicaba. E fui. Me casei, tive filho, enfim. Fiquei aí até seu José veio, adquiriu a fazenda. Eu continuei ainda mais um pouco, seu José. E daí os herdeiros tinham dividido toda a fazenda. Cada um ficou com um sítio. E vendeu Ibicaba para o seu José. E eu olhava para o seu José e dava uma mãozinha nos sítios, para os herdeiros. Isso foi até, acho que até 88, mais ou menos. E daí o Teodoro assumiu a administração, que daí eu fui para a cidade. Mas até 88 eu estava aí. Mas aí depois o senhor continuou vindo para cá. Ah, sim, daí eu continuei. Tinha aí um negócio com o Teodoro aí, um arrendamentozinho, coisa e tal. E como está no sangue o Ibicaba, a gente não esquece. Então quase que cada 2 dias eu estava aí. E foi até 90 e 2018. Daí 2018, daí eu parei. Parei de ter o coisa. A renda do curso, continuei com a amizade com o Teodoro, com o seu José, enfim, com a família, né?
Mas com o meu negócio particular eu parei. E hoje eu estou lá, meio escondido desse vírus aí, né? Precisei operar joelho, operar isso, operar aquilo, enfim. Estamos aí. Todo dia, a gente até lembra na Fazenda Ibicaba. Sim. Fazenda Ibicaba, para quem morou nela, é que nem um doce. Você come e nunca esquece. Olha, boa essa, viu? Você lembra do doce e fala, mas que doce gostoso. É que nem Ibicaba. Ibicaba, não. Não só eu, como a minha família toda. A minha menina, eu tenho um neto lá que vive brigando comigo. Vô, leva eu conhecer Ibicaba. Vô, leva eu conhecer Ibicaba, vô. Qualquer hora nós vamos, qualquer hora nós vamos. Quer dizer, tá no sangue. Né? E por que não traz? Agora pergunto eu para você. Falta de tempo, seu José. Falta de tempo. A gente corre para lá, corre para cá. Quando vê, passou o dia, passou a semana. Mas o Ibicaba está na família, está no sangue. Eu não sei, mas se não demora muito, se é que você já não tem, você já vai ter bisneto, né, seu Luiz? Não, ainda não, tô louco. Não, mas porque os seus meninos que eu conheci, seus netos que eu conheci, são homens já bastante. Ah, sim, o Pedro, por exemplo, já tem 25 anos. 25, isso. Já se formou. Mas, eles são mais. Eles todo, hoje todo mundo presta uma, mas daria para ser bisavô. Não, né? Eu sim. Ah, ô! Mas viu, Teodoro? Por enquanto, que nem seu pai falou, ele não arrumou nenhuma, que eu não sei o que que é. Se é namorada, se é noiva, se... Hoje é assim. É. E depois tem os outros também, com 18, enfim. Os netos já. O tempo passa. É. Não tinha um caos, não sei se é só do Seuzinho ou não, que falavam que de madrugada, vindo do terreiro aqui, vinha uma procissão. Um guarda que teve, que ele ficava parado naquele ponto perto de onde o senhor morou. Isso dizia Seuzinho, né? E que isso foi, mais ou menos, será que tem procissão ou não tem procissão? Até que um dia, disse ele para mim, que o pai dele substituiu o guarda na noite, por causa de doença, de alguma coisa, enfermidade, alguma coisa. E quando começou a escutar esse barulho, o pai dele não teve medo, porque o guarda ia embora, e não teve medo e foi olhar. E aí eles descobriram o que seria a tal da procissão, que antigamente ali era o ponto das tropas de burro, de cavalo, que, vamos dizer, há 70, 80 anos atrás, talvez fosse a força de trabalho numa fazenda. E que eram os animais que já estavam querendo vir, de alguma forma passavam pelo terreiro, para vir beber água ali naquele bebedor grande que tem ali perto. Aí o Seuzinho fala que essa era uma coisa que foi desfeita, mas que tinha-se um medo dessa tal procissão, mas era o bater casco dos animais vindo do terreiro atijolado. É, o que eles comentam aquele tempo, né? Que tinha procissão, coisa e tal, mas nunca ninguém viu. O que houve foi esse problema dos animais, de querer descer na caixa d'água para beber água, né? É. Então, era a tarde da procissão. Só que, antigamente, a turma era muito medrosa. Escutava qualquer coisa, ao invés de ver, corria. Né? Então, o dia que o pai dele, acho que criou coragem, sei lá, ou também não deu tempo de correr, foi lá e viu que eram os animais. Quer dizer, daí acabou a procissão. É. É verdade. É coisa que antigamente tinha muito, né? Obrigado a nós para vocês, pela gentileza. Desculpa das falhas.